Back in the day. A hora que você sai da escada, você para na ponta da escada e tipo, pra onde que eu vou, tá ligado? Tá ligado? É, pra onde que eu vou, daí? Ah. Tipo, dou um... Vai fazer as externas. Vai fazer as cenas de ação. Carro. Já. Tá vindo o carro, tá vindo o carro. Ó, oh, vários carros. Estamos incendiando a locação. Fui eu. É, fui eu. E eu. E ele. Sem cabelo, mas fui eu. O pessoal anda queimando tudo aqui. A onça. É, segundo dia de gravação, nós vamos fazer agora a cena de perseguição ali na... escadaria. Na escadaria. O indivíduo ali já tá se arrumando, já penteei o cabelo. A gente, James, já tá pronto. Chega aí, James. Oi, volta na frente, aí. Tá tudo seu lado. Calma aí, tô pegando. Então, ó, vou descer a escada, eu vou parar mais ou menos na metade. Não, eu vou até o final, aí depois você já dá o corte, tá, Cão? Vamos aquecer, né? Foi verdade essa merda. Mostra aí, ó. Aqui, ó, mulher. Tá se esfolando pelo seu trabalho. Ah, mas como a gente... Vamos lá. Fogo.
cena, né? Ah, falta a última cena. Você vai estar correndo na rua. Meu, você que tiver esse é o nosso aqui, dublê. Cenas molhadas agora em casa, hein? Ui. Se prepara, cenas molhadas. Agora a cena final. Vou fazer o ensaio primeiro, pra depois ver. Porque só pode poder fazer uma vez, por causa da piscina. Então, vamos ensaiar? Vai, só ensaio. Então vem atrás de mim.